tudo bem? Eu sou Gisele Sherman, assessora de eventos, pós-graduada em Direito e formada em Design de Interiores, mas com o coração apaixonado por festas. Há mais de 10 anos realizando sonhos como casamentos, 15 anos, eventos corporativos, desfiles, feiras. Este é o mundo que eu amo. Em 2016, eu tive a oportunidade de compartilhar com vocês um pouquinho deste mundo dos eventos. E agora eu tive o convite para apresentar um Vitrine de Eventos, um programa específico para você que está em busca de grandes profissionais, dos melhores profissionais, também dicas e muito conhecimento sobre essa área. Eu acredito que vai ser um canal incrível. Fique ligadinho porque está sendo especialmente feito para você que está desenvolvendo um evento. Programa Vitrine de Eventos começando para você. A nossa primeira edição traz ele, o DJ mais famoso da nossa região, DJ Gago. Vamos lá? E no nosso programa de estreia, sabe quem tá aqui? Ele, isso mesmo, Ricardo Martins, mais conhecido como o quê? DJ Gago. Olha lá, gente, chegou, né? Tudo bem? Prazer, viu, Ricardo? Hoje, prazer é meu estar aqui com você hoje, viu? Obrigado pelo convite para o seu programa de início aí, o carro-chefe desse sucesso da internet. Ah, com certeza, gente, Vitrine de Eventos, esse é o nosso programa e estreando aqui então com uma figura marcante, simpático, né? Todo mundo sabe quem é o DJ Gago e ele vai falar sobre tudo que está acontecendo aí nesse ramo. Gago, você faz de tudo, né? Corporativo, casamento, 15 anos, o que mais? Isso aí, Gia. Hoje o Som do Gago abriu bem o leque dele, né? A gente faz todo tipo de evento, todo tipo mesmo. A gente tem todo o material para atender pequenos, médios e grandes eventos. Isso é muito importante falar, gente. Às vezes a gente fala assim, Som do Gago, Gisele Sherman, né? Gente, nós fazemos o que você quiser, desde o evento mais simples, né? Com todo carinho, até o show de quem? Fala aí, fala alguns. Alexandre Pires, Gustavo Lima, Pichote, qualquer um. Tá vendo que loucura? Isso mesmo. E me diz um pouquinho, nós vamos falar um pouquinho sobre tudo nesse programa. Me fala, iniciando sobre os casamentos. O que tem mais sido, assim, pedido? Qual que é o número 1, assim, do pedido das noivas? Olha, casamento, aniversário, tudo é um dia, é um sonho, né? Na verdade, o evento em si é um sonho. Sim. Né? Então, a gente tem que lutar muito pelo dia deles, né? Pelo dia dos noivos. E o que eles pedem é o quê? Animação, que os convidados curtem e tudo dá certo, né? Então a gente luta muito pelo dia deles. Rola as músicas que eles querem, né? A gente tem o nosso diferencial, que é algumas animações, a gente puxa os noivos pra cima do DJ, faz uma brincadeira, dá uma bazuca de CO2 para eles brincarem com seus convidados. Isso daí dá muito resultado. É verdade, né? Ele tá trazendo essa novidade aí dessa bazuca que é uma loucura, né? Vem em grandes shows isso aí, o CO2. Sim. Em grandes shows como a gente que é DJ, a gente vê muito parte do Alok, do Vintage, esses caras aí que tem uns efeitos especiais bem legais. E isso também na parte de shows, né? Como o show do Gustavo Lima, ele nos pediu pra gente o sistema cilindro para apresentação dele, né? E aí a gente acabou levando e com isso a gente usa para outros eventos também.
O gago, gente, ele é gago mesmo, vocês estão percebendo, né? Que tem noiva que às vezes fala assim, Gia, eu fui lá. Isso daqui é só pra falar que é o gago mesmo. Eu fui lá e ele era gago mesmo. Falei, mas como assim? Você não sabia? Não, eu não sabia. Então, não tá brincando não, viu, DJ Gago? Se você vê o irmão dele, que é meio igual, aí você tem a diferença, né? Que um não é tão gago, um não é gago. Tem algumas palavras aí que não sei porquê, mas não sai. Dá aquela enroscadinha, mas todo mundo vai no final vai entender. Mas ó, vou contar um segredo. Na hora de anunciar os noivos, ou fazer o anúncio do buquê, ou o que seja, ele não é gago. Você acredita nisso? Verdade, eu não sei como. Eu acho que é na hora que a gente fala, que a gente brinca, né? Ainda mais no buquê, no whisky, que chama de mulherada, faz aquela brincadeira, aquele auê, acaba que tá indo meio que cantando. Aí. Aí sai. Vai bem. Bom, o Gago começou com festa de 15 anos e você tá há quanto tempo no mercado? Hoje, esse ano, em dezembro, vai para 19 anos. Ah, caramba. Comecei bem novinho, né? Comecei de baixo, fui fazendo as baladinhas que na minha época era baladinha nas garagens, sim, né? Alguns aniversários aqui, algumas festinhas ali, fechava a rua, fazia o Arraial do Gago, todo o bairro para ir dançar, e assim foi. Aí, de uns 12 anos pra cá, comecei a pegar nome, né? E estamos aí. E hoje é sucesso geral, todo mundo sabe quem é ele. Gago, quais são as novidades da sua empresa? Conta pra nós. Olha, a gente está com a pista Golden, né? Hoje, aquela pista de luzinha amarelinha, que é linda demais, né? Estamos com a carreta Paulo, direto de Galícia. Nossa. Né? Ela veio de navio, que todo mundo me pergunta, ela vem andando? Nossa. Ela veio de navio, né? Essa carreta aí, só cortando. Eu falo que é Transformers, tá? Conhece aqueles brinquedinhos que vai fazendo assim? E monta um palco, né? Isso é verdade. Ela tudo é hidráulica, né? Ela fechada com um baú, aberta, ela vira um palco de 13 por 8. Que doideira. E alto, né? O teto fica até 12 metros. Vai pra onde quiser. Vai pra onde quiser. Monta qualquer festa. Legal. Então, ó, você vê que não para, né? Ele acabou de falar pra mim que foi pra São Paulo, comprou um monte de coisa nova, porque som do Gago é assim, tudo de primeira, e isso é muito importante, porque além do DJ ser top, os equipamentos também tem que ser top, né, Gago? Sim. A gente a cada ano renova, né, com nossos equipamentos, porque equipamentos dão problema, isso é normal, né? Até equipamentos novos dão problema também. E só que a gente tem que estar sempre inovando para a gente não ter isso daí. Sim. Né? Não ter esses problemas no meio da festa. Entendi. O time de DJ seus, eles são assim bem animados, né? O negócio vai que vai. Como que você faz, assim? O que você passa para eles interagirem tanto nas festas? Olha, gente, eu sou bem chato. Eu sou muito exigente, eu arranco o couro deles mesmo. E um bom modo de falar. Eu peço para eles, né? Lutar pelo dia do evento, sendo casamento, aniversário ou qualquer outro tipo de evento. E passar para eles que o nosso trabalho de DJ não é só tocar, é animar a galera, chamar a galera para vir para a pista, tocando as músicas, agitando, não ficando ali só paradinho, dançando também, erguendo a mão para cima, que isso daí anima, galera, né? É bem integrado. Elas gostam.
Gente, é só um pouquinho, viu? Depois vocês entram no site, a gente vai deixar os detalhes para vocês também. E agora, para finalizar, aquele show, hein, Alexandre Pires, conta pra mim, como foi tudo isso? Foi um desafio, né, que o Oscar Boada nos deu, junto com a produção do Alexandre, que foi muita gente que boa comigo, o produtor dele, nossa, um amor de pessoa, o Alexandre também, né? E a gente fez com muito carinho, né? Atendendo eles da forma que eles queriam, que né? legal. Com as mesas, com os equipamentos, e foi um sucesso, graças a Deus. Até ele me deixou uma mensagem que eu não sabia dessa mensagem. Ai, que legal. Gago, ó, muito obrigada por você estar aqui, tá? Obrigado a você, gente. Parabéns por tudo, você sabe que eu sou sua fã, Obrigado, né? A gente tá obrigado, sempre junto. Também sou fã e um grande amigo seu. Isso mesmo. E vocês então vão ficar com a mensagem que o Alexandre Pires deixou pro Gago, só pra saber o histórico desse garotinho aqui, tá? Tudo de bom, tá? Beijo, até o próximo. Estou aqui para agradecer o Som do Gado, toda a equipe Som do Gado, que nos proporcionou uma tarde maravilhosa, onde eu pude aqui apresentar a minha música para essas crianças abençoadas que tanto precisam desse apoio, para os idosos que aqui estiveram. Foi maravilhoso, foi sensacional. Parabéns, Som do Gado, pela organização, pela estrutura, e até a próxima, se Deus quiser. Fala, Gago, tudo bem? Queria agradecer você pela parceria, por ter ajudado a gente a fazer essa festa, e dizer para você que a gente estamos juntos, que festas futuras podem vir, e a gente sempre quer estar junto dos melhores da região, e a gente espera contar com você sempre. Reflection told me that I'm living my dreams. Tell me right now I can be. I don't need no sleep, I don't need no sleep. Tell me right now I can be. Reflection told me that I'm living my dreams. Tell me right now I can be. I don't need no sleep, I don't need no sleep. Gotta go and get it, cause I gotta go and get it. So I gotta go and get it. Now I'm gonna get it, get it. Gotta go and get it, cause I gotta go and get it. So I gotta go and get it.